Vamos nessa. Se você tá contente, deixa tudo como tá. Ele sabe onde vai ficar. Tá, tá. Por favor, me ajudem. Mas posso falar? Deixa tudo como tá. Eu não poderia tá feliz assim, só com esse pouquinho de você pra mim. Mas olha essa vibe, esse fim de tarde, toda essa vontade de você em mim. E esse sorrisinho na sua cara eu sei. O que é mais gostoso que encontrar alguém que te deixa à vontade, dá prioridade, toma conta, invade, deixa tudo bem. Eu sei, vou imaginar a gente ser de alguém, mas sei que a gente junto não tem pra ninguém. Bonito, Marcão! Que a vontade sincera de te ver chega a querer ficar, sei lá. Você poderia estar em outro lugar, eu também. Mas eu coloquei na minha cabeça que a gente não vai errar, não. A gente não vai errar, não. E se a gente foi feliz tentando acertar, deixa tudo como tá. E esse sonzinho na sua cara eu sei. O que é mais gostoso que encontrar alguém que te deixa à vontade, yeah. Prioridade, toma conta, invade, deixa tudo bem. Imaginar a gente sem de alguém, mas sei que a gente junto não tem pra ninguém. Oh, nada, nada, nada é mais importante. Quem sabe? Que a vontade sincera de te ver chega a querer ficar, sei lá. Foi feliz tentando acertar. Deixa tudo como tá. Obrigado. Uma das mais belas histórias do samba no Brasil, glorioso Tiaguinho. Entre o Exalta e Carreira Solo, quanto tempo já tá? 20 anos? Eu tô juntando o Exalta e Carreira Solo, esse ano completo 20 anos de carreira. Na verdade, eu começo a contar desde o Fama, quando eu apareci pro Brasil. Isso. E aí eu entrei no Exalta 2003, então são 19 anos de carreira fonográfica, mais de carreira cantando pro Brasil, são 20 anos esse ano. Maravilha! Novo sucesso! Juro que eu não sei mais o que eu vou falar quando você me perguntar. Tudo bem, como vai a sua vida? Como fosse uma questão já respondida, uma história que ficou mal resolvida, feito uma mensagem que nunca foi lida. Bela letra aí, ó. Mas a verdade é essa aqui. Falta de tudo, não sei de nada. É só trabalho, volto pra casa. Não tem você. Olha aí o Júnior.
Dani. Sei mais do que eu vou falar quando você me pergunta: tudo bem, como vai a sua vida? Como fosse uma questão já respondida, uma história que ficou mal resolvida, feito uma mensagem que nunca foi lida. Posso te responder o que você quiser ouvir, mas a verdade é essa aqui: falta de tudo, não sei de nada, só trabalho. Você me pergunta: tudo bem, como vai a minha vida? Seguimos.